jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. Apostamos que nossos melhores natais aconteceram na infância, como se nela tivesse ficado também a melhor de nossas vidas. Mas Natal é emoção, e o que conta são nossas carências, nossas buscas, nossas frustrações ou nossos sonhos. Essa frase é da escritora brasileira Thaís Luso. Boa noite, no programa de hoje eu converso com Sueli Navarro, gestora do Espaço Cultural Correios de Juiz de Fora e coordenadora da campanha Papai Noel dos Correios. Boa noite, Sueli. Seja bem-vinda ao nosso programa. Boa noite. Sueli, como tudo começou? Eu sei que começou há muitos anos. Como começou essa campanha Natal dos Correios? Boa noite, Leão. É um prazer estar aqui com vocês. A campanha do Natal, ela tem um quê de magia, né? Então, ela começou desde 1997 com os carteiros em Belo Horizonte, que começaram a receber algumas cartinhas endereçadas à Estrada do Céu, à Casa do Papai Noel, ao Polo Norte. E aí eles, curiosos, né, com aquele movimento, começaram a entender e se solidarizar para que pudessem atender aqueles pedidos. Porque eram realmente pedidos de crianças que acreditam na magia do Natal. Então começou dessa maneira e essa campanha foi crescendo tanto que hoje ela já é uma campanha nacional. Quer dizer que começou junto aos próprios funcionários, a base dos Correios são os carteiros. Sim, isso mesmo. Né? E a partir daí... Isso começou em Belo Horizonte? Em Belo Horizonte, em 1997. E a partir daí, como é que chegou em Juiz de Fora? Bom, aí esse movimento ele foi crescendo, né? A princípio ele continuou em Minas Gerais e a direção dos Correios percebeu que era uma ação muito interessante, de solidariedade, que agregava os funcionários no mesmo ideal e que todos ajudavam voluntariamente. E aí, então, ela foi institucionalizada e hoje ela é uma campanha nacional, ela acontece em todas as agências dos Correios no Brasil. Sueli, todos os anos, né, as agências dos Correios em todo o país recebem milhares e milhares de cartas. Sim. Como é que é feita a seleção, a triagem dessas cartas? A partir de 2010, né, nós entendemos que seria muito interessante que nós pudéssemos trabalhar diretamente com as escolas. Por quê? Porque hoje em dia, uma criança, ela não sabe mais o que é receber uma carta. Isso é uma coisa tão boa, né? Nós sabemos. Essa questão da escrita, da leitura, ela é muito importante para que a pessoa possa se desenvolver num todo. Então, a partir de 2010, nós começamos trabalhando com as escolas. As escolas são pré-selecionadas pelos Correios, porque é um universo enorme. A campanha ela é de voluntariado, então não existe aquela obrigatoriedade da adoção da carta, né? Então, ela é uma campanha de voluntariado. E essas escolas são selecionadas, nós mandamos uma correspondência para eles explicando o teor da campanha, como é que funciona, até qual a data que essas cartinhas podem estar sendo entregues nos Correios. E essa seleção ela obedece um rodízio para que todas as escolas sejam beneficiadas, mas sempre com aquele olhar para a escola de maior vulnerabilidade, de risco social. Às vezes a criança não está na escola, desculpe, mas ela está hospitalizada naquele momento. Então tem alguns abrigos, algumas creches que sempre são contempladas com essa seleção. A partir daí, essas cartas são triadas, por isso que nós temos os ajudantes do Papai Noel, que também são voluntários, funcionários ou não, pessoas da sociedade, que nos ajudam na leitura das cartas, na separação por tipo de brinquedo, tipo de pedido e tal. Depois essas cartas são disponibilizadas para a população, que aí sim são os padrinhos. Eu costumo dizer que as pessoas vão até os Correios, no caso aqui em Juiz de Fora nós temos a casinha do Papai Noel, ele tem uma residência de verão aqui. E aí elas vão na intenção de escolher uma carta, mas não é isso que acontece, é a carta que escolhe a pessoa. Porque à medida que eu começo a ler, que eu me sensibilizo, que eu me emociono, então eu tomo a decisão de adotar aquela cartinha. É a partir daí que há o apadrinhamento, né, das pessoas comuns em buscar, tentar auxiliar cada criança através das cartas. Exatamente. Quando ela chega na casinha do Papai Noel ou em qualquer agência dos Correios, que ela pega uma cartinha, essa carta já vem com uma etiqueta de endereçamento. Então ela vai retirar aquela etiqueta, colar na embalagem do presente e ela pode entregar em qualquer agência dos Correios. Se aqui em Juiz de Fora, você imagine uma pessoa que mora lá em Benfica, por exemplo. Ela veio até o centro da cidade,
passou na casinha e escolheu uma cartinha. Então ela vai comprar o presente, ela não precisa voltar à casinha, ela pode entregar na agência mesmo. Da cidade dela. Lá ou da redondeza, onde ela melhor convier, né? Isso facilita também. E essa entrega pelos correios, ela entra no fluxo normal do final do ano, né, das encomendas que nós recebemos para entregar. Então, quanto antes esse movimento acontece, mais fácil, mais garantida a entrega do presente à criança. E como você observa, Sueli, você que coordena essa campanha há muito tempo, você observa a receptividade das pessoas ao ler as cartas? Eu acredito que tem aumentado de ano a ano, vai aumentando esse número, não é isso? É, graças a Deus, hoje fora, tem uma população muito generosa, que sempre nos apoia, a imprensa também, quero deixar meu agradecimento público aqui, porque sem essa divulgação, sem esse envolvimento, certamente esse sucesso não teria acontecido. Então, essas pessoas, eu percebo alguns movimentos interessantes, sabe, Leão? Por exemplo, antigamente a gente tinha aquelas pessoas tradicionais, né, que iam lá, que todo ano apadrinhavam cartinhas e tal. Nos últimos anos a gente tem visto um movimento, como as cartinhas, elas são oriundas, na sua grande maioria, de escolas públicas, alunos de escolas particulares, que teoricamente têm uma situação financeira mais favorável, estão indo voluntariamente lá. Então você vê criança adotando carta de criança. Isso é um movimento muito bacana, muito singelo. Sueli, vamos tentar falar em termos de números. Nos últimos 3 anos, quantas crianças têm notícia que foram atendidas? Nós recebemos, nesses últimos 3 anos, nacionalmente, cerca de 2 milhões de cartinhas. Desse universo, 1,5 milhão foi apadrinhado. Então, para você ver como o poder dessa campanha, ela toca realmente o coração das pessoas que se envolvem nela. Menino ou menina que escreve mais carta? Olha, é muito variado. Ultimamente a gente percebe uma grande maioria de meninas, né, na população como um todo. Então, eu acho que tem... É como diz mesmo, né, estão tomando o seu lugar, né, então, e estão tomando o lugar dos homens também, né? Mas é salutar, né? O que é interessante, assim, que às vezes a pessoa fala, ah, eu não posso adotar porque vão pedir coisa muito cara. Isso não tem acontecido, viu, Leão? A gente tem visto pedidos muito singelos, uma bola, uma boneca, um chocolate, coisas assim que a gente não imagina, né, que uma criança pode desejar. Então, o que a gente diz é que é muito importante também o padrinho, quando ele faz esse ato de amor, que ele não só compre o presente, mas que ele coloque junto um cartãozinho ou uma cartinha, porque ele também vai se sentir, né, gratificado com esse ato, né? Então, isso é importante. Sueli, nós conversávamos antes de começarmos essa gravação, que você dizia que as crianças, às vezes, colocavam presentes em valores um pouco elevados. Uhum. O que fazer para evitar? Agora, como a gente tem esse trabalho junto às escolas, os próprios professores são nossos auxiliares nesse momento, né? Para que a criança possa entender que ela deixa vazar os seus sonhos mesmo, aquilo que ela deseja, a magia do Natal. Então, o que a criança quer? A criança quer brinquedo, né, Leo? E aí, esses brinquedos que são mais favoráveis para os padrinhos, eles acabam tendo uma saída mais rápida, né, de apadrinhamento das cartas. É possível detectar nas cartas, ou se há alguma informação com relação à idade dessas crianças que escrevem para a agência? Sim, o projeto ele já pré-estabelece essa idade. São crianças até o 5º ano do ensino fundamental. Então, a faixa etária entre 10 e 12 anos. E de onde vêm essas cartas? Localizadas, de quem de fora? Sim, nós temos esse ano algumas cidades do entorno que também estão participando. Atende também a região, né? Zona da Mata? Não são todas, mas São João Pomoceno, Santos Dumont, Cataguases, Leopoldina, Muriaé, são cidades que esse ano entraram no rol da campanha. Quer dizer que basta apenas chegar lá na casinha do Papai Noel e entregar essas a carta. Cidades, né? Cada cidade, então, para esclarecimento, cada cidade tem a casinha do Papai Noel. Não, nem sempre. A maioria das vezes é na própria agência mesmo dos Correios. O Papai Noel, ele tem residências oficiais, assim, muito pouco espalhadas. Muitas moradias, não, né? Não tem, acho que não. Em todo mundo, né? Inclusive no Polo Norte, né? Inclusive no Polo Norte, né? É possível detectar também quais os pedidos que mais acontecem junto às crianças? Olha, eu costumo contar algumas histórias, né, que são muito tocantes. Para nós que lemos esses milhões de cartas, porque todos passam pela nossa mão, né, funcionários e voluntários. Então a gente vê algumas histórias muito inusitadas, que nos fazem refletir bastante. Até o seu texto de abertura hoje fala um pouco disso. Nós tivemos uma carta que o menino pediu uma toalha de banho. E aí nós fomos, né, lendo a carta para entender por que uma criança pede uma toalha de banho. Então ele dizia que eram 7 irmãos e que só tinha uma toalha.
Então ele era o último a tomar banho. Quando ele tomava banho, a toalha já estava molhada, você imagina, né? Então são pedidos que realmente nos enternecem e nos fazem refletir sobre a vida. Existem pedidos também, né? Acredito eu que existem pedidos que atendam não a criança diretamente, mas sim a família. É uma necessidade da família. Como, por exemplo, comprar uma geladeira, comprar uma cama. Tá? Isso acontece naturalmente? Isso já aconteceu muito. Ultimamente, até que não. Mas a gente tem alguns pedidos, assim, muito específicos. Por exemplo, uma criança que precisa de um tratamento médico, uma criança que precisa de um aparelho de nebulização, porque aí a gente consegue encaminhar para alguns órgãos parceiros, né, que nós temos, graças a Deus, muitos, e eles conseguem fazer esse atendimento. Isso tem acontecido. Sueli, este ano, né, nós já estamos na noite de Natal, até a campanha já se encerrou. É possível a gente detectar um número de crianças que solicitaram né, algum presente e aquelas que foram atendidas? Para você ver como é que nós estamos surpreendidos. O ano passado, nós tivemos um índice maior do que a própria cidade de Belo Horizonte. Belo Horizonte conseguiu adotar 96% das cartinhas e nós aqui em Juiz de Fora conseguimos adotar 98% delas. Então, durante todo esse processo, nós perseguimos esse número e, graças a Deus, isso foi atingido. Como é que você analisa essa mesma campanha, que é uma campanha nacional, junto às outras cidades? Cidades menores... Como você percebe? Sempre uma adesão muito significativa, porque as pessoas, eu penso que elas entendem o Correio como um parceiro confiável, ético, então elas não têm nenhuma dúvida de que aquele ato está sendo realmente direcionado às crianças. E todos os pedidos são feitos diretamente nos Correios e entregue. A entrega como é? A entrega é feita pelos Correios, o padrinho ele não tem contato direto com a criança, até para que ele possa se preservar e a criança também, então os Correios é que fazem a entrega diretamente. Isso aí, vamos dar uma pequena parada e você não saia daí para conhecer um pouquinho mais do Natal dos Correios. Até já! Bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell. Bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. Voltamos com o Culto Circuito. No programa de hoje, converso com a gestora do Espaço Cultural dos Correios, Sueli Navarro, que fala um pouco mais sobre o projeto social Papai Noel dos Correios. Sueli, no bloco anterior nós temos todos os esclarecimentos com relação aos apadrinhamentos né, das cartas e das crianças. Mas vocês, há 3 anos, vocês decidiram trabalhar diretamente com as escolas. Por que essa decisão de trabalhar diretamente com as escolas? Leão, também existe uma questão de você estimular a criança a escrever uma carta. Né? Quantos de nós aqui já recebemos uma carta de um namorado, de um ente querido? Então, esse trabalho também de escrita, de leitura, ele vem ao encontro dos interesses das famílias, das escolas, dos correios, para que isso possa ser uma constante na vida da criança. Uma outra situação é a questão da segurança. Nós somos uma empresa pública, transparente, séria, e temos reconhecimento da população, então as pessoas que vão apadrinhar as cartas, elas confiam nos correios a entrega desses presentes. Então, para que isso fosse uma coisa mais transparente, mais dinâmica, quando o padrinho pega a carta, ele tem lá uma etiqueta de endereçamento, que é o endereço da escola onde a criança estuda, para que a criança seja totalmente preservada, e tem um código de barras, onde o padrinho pode, através do site dos Correios, rastrear aquela entrega. Então, ele vai ter certeza que aquele presente que ele está entregando aos Correios, confiando nos Correios, ele vai ser entregue para aquela criança que ele quer apadrinhar. Então, isso realmente foi uma decisão muito séria e muito sábia, eu acho.
para que nesses 20 e tantos anos de campanha nós conseguíssemos evoluir cada vez mais e a cada vez aprimorar mais esse trabalho tão importante. E a própria tecnologia apoiando a campanha, né? Também. Sueli, como é que foi essa receptividade, ou melhor, como essa receptividade junto às escolas, de Juiz Fora particularmente? As escolas são nossas parceiras, sem elas isso não seria possível. As professoras, quando elas fazem, né, o trabalho com as crianças, porque aí é um dia para falar do Papai Noel, para escrever a cartinha, para fazer o pedido, elas mandam para nós uma relação de matrícula de todas aquelas crianças com o nome, a série, tudo certo, entregam um envelope padronizado que já tem as informações da escola, e aí sim, elas passam para a triagem, onde os ajudantes do Papai Noel, funcionários, voluntários, vão então separando aquelas cartas, né? A gente faz a leitura de todas elas. Então tem gente que vai correr só para chorar, né? Porque só fica lendo carta e aí se emociona a cada minuto. Então essa triagem é feita e após isso essas cartas são disponibilizadas para a casinha do Papai Noel para serem apadrinhadas. Na verdade, o padrinho não tem um contato direto com a criança, né? É o presente entregue na escola. Sim, o contato do padrinho com a criança é o contato de quando ele manda o presente, se ele quiser colocar um cartão, uma cartinha, uma mensagem, aquele é o momento dele com aquela criança. Então é esse momento que a gente quer que cada vez fique mais terno, né? Então isso não precisa do contato físico. Quantas escolas em Juiz Fora são atendidas com o projeto? Olha, nós fazemos um rodízio sempre de escolas, não temos um número certo, porque esse rodízio ele acaba pegando algumas ONGs, instituições, não só escolas institucionalizadas, né? Algumas associações, crianças que estão nos hospitais. Então isso a cada ano é feito para que esse processo seja cada vez mais abrangente. E mais transparente também, né? Alunos, é possível prever quantos alunos atendidos, quantas crianças, quantos estudantes? O que eu posso dizer a você, assim, que das cartas que são entregues, nem todas são selecionadas, porque às vezes tem alguns pedidos que estão desconformes, alguma situação muito específica. Mas na maioria das vezes, no ano passado, nós recebemos 8.200 cartas, aliás, recebemos 10.000 e tantas cartas, e 8.200 foram apadrinhadas. Então, o índice de apadrinhamento e recebimento de cartas é muito próximo. Sueli, para que isso se torne bastante público, é necessária uma boa campanha. Você acha que a campanha que existe atualmente é o suficiente? Olha, a campanha, ela é, acho que, institucionalizada nacionalmente, justamente por isso, porque a gente recebe a cada ano mais incentivo e mais participação. Então, acho que nós estamos no caminho certo. Sueli, há alguma empresa privada que apoie essa campanha? Sim, nós queremos deixar aqui nosso agradecimento, né? Sempre temos parceiros que são muito importantes, que, às vezes, Leão, o que acontece? Nós temos uma empresa, por exemplo, a Unimed. A Unimed é uma cooperativa de médicos e vários funcionários. Às vezes o médico, ele não tem um tempo disponível, ou o próprio funcionário mesmo lá, ele não tem um tempo disponível para sair do local de trabalho e ir até a casinha do Papai Noel. Então essas empresas, o que elas fazem? Elas pré-selecionam 200, 300, 400 cartas e levam para o local de trabalho. E aí lá o funcionário, na hora de um cafezinho, na hora do almoço, ele acaba fazendo esse movimento e a gente consegue os apadrinhamentos dessa forma. Então temos a Unimed, a própria polícia militar, polícia civil, a ArcelorMittal, eu não posso citar todas porque não vou me lembrar, mas grandes empresas aqui que são nossos parceiros há muitos anos. Vamos falar de fluxo interno. Nos últimos 3 anos foram mais de 1,5 milhão de presentes doados, apadrinhados, não é isso? Há pessoal suficiente para administrar e entregar em tempo hábil até nessa noite de hoje, até no dia 25 de dezembro? Sim, porque as pessoas acabam fazendo o trabalho voluntariamente, então fora do horário de expediente também, a gente acaba tendo funcionários trabalhando para essa campanha. O correio fica florido, fica maravilhoso, imagina 1,5 milhão de presentes, né, dentro da nossa instituição. Então é muito prazeroso e isso a gente faz com todo amor. Vamos tentar falar um pouco, vamos sair um pouquinho do Brasil. Existe esse exemplo lá fora, Sueli? Não, eu desconheço, por uma instituição como os Correios, eu desconheço, nunca ouvi falar. Acho que é uma coisa brasileira mesmo, né? Essa coisa do carinho, do aconchego, é uma coisa do brasileiro. Produto nacional, né? Verdade. Produto social nacional, é verdade, né? Sueli, como é que a gente pode avaliar, depois de tanto trabalho, depois de tantas circunstâncias, especificamente neste ano, nesta noite de Natal, como você avalia? Avalio muito positivamente, mais uma vez nós só temos a agradecer, e a avaliação mais profunda que nós fazemos é que o bem, ele fica para nós. Né? Ele é disponibilizado para a criança, mas a satisfação do padrinho, do voluntário, das pessoas que se envolvem, ela é muito grande.
quando a gente vê, né, aquele sorriso no rostinho da criança, a gente fala assim, olha, eu não sei como é que as pessoas não acreditam em Papai Noel, ele existe sim, né? Porque a maior demonstração disso é a alegria de uma criança e a gente percebe isso claramente. Para aquelas cartinhas, né, das crianças que escreveram para a agência, para o Papai Noel, e não foram contempladas, há algum retorno para elas? Sim, os Correios têm uma carta institucionalizada que explica o que aconteceu com aquela carta. Isso não invalida que aquela cartinha seja adotada posteriormente, mas ninguém fica sem resposta. Papai Noel não ia querer isso, né? Essa carta, no caso, por exemplo, as crianças não foram atendidas este ano. Elas podem ser atendidas em 2013? Sim, podem. Só que elas têm que escrever novamente, porque aí o projeto começa, a campanha começa novamente e tem outra dinâmica, né? Isso vai acontecer de todos os anos, né? A criança pode insistir. Espero que sim. É só para a gente entender melhor, existe limite de idade? É, as crianças têm que estar matriculadas e até o quinto ano do ensino fundamental. Então essa faixa etária ela vai de 10 a 12 anos. Sueli, no último dia 29, o Papai Noel chegou finalmente à agência. E falar dessa chegada do Papai Noel. Foi a visita mais esperada que nós tivemos durante todo o ano, né? O Papai Noel chegou, foi recebido pelas crianças calorosamente. Nós também fizemos o lançamento do selo de Natal, porque todos os anos ao lançamento do selo de Natal, o selo desse ano ele traz justamente esse grafismo, né, com a surpresa da abertura de uma embalagem de presente, dos sonhos. Então esse selo de Natal ele foi lançado dia 29 e o Papai Noel esteve lá para fazer, abrilhantar esse lançamento. As crianças que estavam presentes são crianças de escolas da creche municipal e de uma escola estadual, inclusive a escola estadual do Arte de Abreu, né, que foi a escola que foi esteve presente ao evento, tem um coral, Léo. Então, o Papai Noel foi recebido com um coral de músicas natalinas, todos se envolveram muito, foi um momento muito feliz. E depois disso, ele fez várias incursões ainda na casinha, né? Lá para que as pessoas pudessem também ter um contato com ele. Direto. Conversar com o Papai Noel. Nós também conversamos com o Papai Noel, olha só. Oi? Não, já vou dar conta de tudo, meu filho. Se Deus quiser, não vai sobrar nenhuma. Todo mundo vai entrar no espírito da solidariedade e vamos adotar a cartinha para agradar nossas criancinhas. Mas não podemos esquecer que o presente maior é o que Deus nos deixou, que é Jesus Cristo, o nascimento de Jesus. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Glad tidings we bring to you and your kin. Glad tidings for Christmas and a Happy New Year. We want some loving cookies, we want some loving cookies, we want some loving cookies, please bring it right here. Glad tidings we Sueli, para 2013, alguma modificação dessa campanha de Natal dos Correios? Olha, ideias sempre surgem, né, Leão? A princípio não, porque nós temos uma campanha já consolidada, de sucesso, e a fórmula tem dado certo. Mas nós estamos abertos até para alguma sugestão, né? Alguém que estiver vendo o nosso programa, que possa contribuir, é sempre muito bem-vindo e a gente aceita com todo prazer. Sueli, queria agradecer mais uma vez a sua presença aqui no nosso programa, desejar um Feliz Natal a todas as crianças e desejar um Feliz Natal aos funcionários que estão de parabéns. Muito obrigada a vocês todos também, Feliz Natal. E o Culto Circuito fica por aqui, mas continua na web e você pode assistir aos programas já exibidos no nosso canal no YouTube, além de sugerir pautas no nosso Facebook e Twitter.
Tenham todos uma ótima noite e um Feliz Natal. Tchau. Feliz Natal para todos. Deus abençoe a todos. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square.